As setas direcionais, pessoal, do nosso teclado, ó. As setas direcionais para o lado esquerdo, para o lado direito, para cima e para baixo. E a gente usa também a tecla Enter, tá? Então, para a gente poder formatar, a gente vai acessar aqui a BIOS aqui, ó. E mãe aqui, a gente não precisa mexer em nada, tá? Vocês podem ver aí, ó, o modelo do notebook, tá? O processador dele, DDR3, 2 GB de memória. Ó, aqui em Advance, pessoal. Aqui, ó, Legacy USB Support, Enable, tá vendo aí, ó? A configuração que vocês têm que deixar essa padrão aqui, tá? Vamos passar para boot aqui, ó. Para boot, ó, Security. Vocês não precisam aqui, ó, mexer em nada, tá? Somente aqui fazer alteração na parte de boot. Que vocês têm que deixar aqui, ó, o pendrive ou o meu gravador externo como primeiro boot, tá? Aqui, boot, opção de boot número 1, deixar como gravador e o HD como segundo. Ok, agora para a gente estar confirmando essa alteração aí, a gente vai estar aplicando um F10 do teclado e em seguida dá o Enter em cima do Yes, né? Que automaticamente ele vai buscar a vinda pelo DVD. Vamos já aplicar um Enter aí e em seguida clicar o Enter. Já abriu na tela da ASUS, tá vendo? Ele vai vir agora pelo boot, pelo DVD. Vai entrar direto pelo DVD, ó. Pressiona uma tecla, vamos pressionar a tecla Enter. E automaticamente agora ele vai buscar, fazer a busca aí, ó. Pelo gravador, pessoal. Eu tô vindo aqui pelo gravador externo, tá? Ó. Tá acesa aqui. Formatando via gravador externo. Show de bola. Vamos começar a fazer a primeira configuração. Esse notebook aqui é um ASUS, tem 2 GB de memória. A gente vai estar jogando Windows 10 nele, pessoal. O HD queimou dessa máquina, eu tive que trocar esse HD. Aí estou aqui agora formatando o HD, instalando um novo sistema operacional. Tudo foi perdido, o cliente perdeu todos os dados. Agora a vida que segue agora com o HD novo. Vamos aguardar que vai entrar na ordem, na primeira configuração do Windows, tá? Vamos fazer sem corte aqui, passo a passo, para a gente não perder nenhum detalhe. Já já vai iniciar aqui a configuração. Pessoal, antes de começar aí, peço a vocês que se inscrevam no nosso canal, hein? Fortalece o nosso canal, nós queremos chegar a 10 mil inscritos no nosso canal nesse mês. Já somos uma família de quase 8 mil. Solta o like nos nossos vídeos aí da Ramos Informática. Tem vídeo de notebook, computadores, celulares, iOS como Android e aplicativos em geral. Já começou aqui, pessoal, fazer o carregamento aqui pelo CD. O nosso canal sempre trazendo dicas diárias de tecnologia em geral, pessoal. Se inscreva aí, ativa o sininho para que você não possa perder nenhum detalhe aí. Todo dia tem vídeo novo no nosso canal. Aprende tecnologia de dentro de casa, pessoal. Aí, ó, já está fazendo a leitura pelo DVD. Aqui, então, vamos para a nossa primeira configuração, pessoal. Nossa primeira configuração. A gente vai mexer aqui primeiramente em teclado ou método de entrada. Vamos trocar do Português Brasil ABNT para Português Brasil ABNT2. Vamos aqui, ó. Português Brasil, deixa eu ver aqui que o meu mouse está muito ruim, pessoal. Aqui em cima. Ok, ABNT2. Agora vamos clicar aqui em avançar, ó. O mouse está muito ruim. Avançar. Em seguida aqui a gente vai clicar em instalar agora. Esse teclado desse notebook aqui está muito ruim. A instalação está sendo iniciada. Vamos aguardar para a primeira configuração aí do sistema aí. Não tem suporte para celular, não tem? Na outra esquina. Na outra esquina. Não tem não. Tá fazendo aí, pessoal, o início aí da instalação, as primeiras configurações, sem corte, para que você possa entender até o final.
fazer uma varredura dentro do sistema. Ok, pessoal, então na primeira configuração aqui, ó, aviso e termo de licenças aplicáveis, tá, ó, a gente vai ter que, ó, aceitar os termos da Microsoft. A gente vai vir aqui embaixo, ó, e vamos selecionar essa função aqui, em seguida clicar em avançar, depois a gente vai vir aqui, ó, tá perguntando que tipo de instalação você deseja. Tem somente duas: a atualização, instalar o Windows e manter arquivos, configurações e aplicações, ou personalizado, instalar apenas o Windows avançado. A nossa meta é essa aqui, ó, personalizado. Só dá um clique aqui, ó, tá indo para a área do HD, onde o HD não está locado, porque esse HD tá novo, tá? Não tem nenhuma partição, então a gente vai ter que criar uma nova partição dentro desse HD aqui, tá ok? A gente vai selecionar essa partição aqui e vão clicar em excluir, e ok. Vamos excluir essa partição. Vamos aguardando aí que está excluindo a partição, para a gente poder criar em novo. Aí, ó, agora sim que a gente vai poder selecionar o novo e clicar em aplicar. E clicar em OK para confirmar que ela vai criar uma partição primária do sistema. Está carregando ali que ela está vendo a possibilidade de fazer a criação da partição. Então, pessoal, a criação aí foi feita com sucesso, tá? Nós temos a partição aqui de recuperação sistema MSR reservado e primário. Então nós temos que instalar o Windows nessa partição primário, tá? E com ela já selecionado, e simplesmente a gente vai clicar aqui em avançar. Agora, pessoal, o Windows vai fazer tudo sozinho praticamente até quase o final. Ele vai passar por essa fase agora, copiando os arquivos do Windows, que ele vai passar automaticamente. Ó, foi direto. Agora ele preparando os arquivos para a instalação, 0%. Vai de 0% até 100%. Ao término dela, ela vai instalando recursos, depois ela vai instalando atualizações e vai concluindo. Nessas fases, ela vai reiniciar umas 2 a 3 vezes. Vamos aguardar que quando chegar no finalzinho da instalação, a gente volta aí para prosseguir, pessoal. Então, pessoal, já foi reiniciado o computador, já copiou os arquivos 100%, já está concluindo a instalação. Aí, nesse momento aí, está preparando o Windows, pessoal. Esse aí é um notebook Asus, pessoal. Eu estou fazendo a gravação dele, a formatação, pelo gravador externo, tá? É o modelo dele, um Asus, pessoal. Estamos instalando nele o Windows 10. Já está quase na hora dele reiniciar aí para poder fazer a finalização do sistema aí. Onde vai pedir o nome, a gente vai fazer as configurações aí. Preparar ele na reta final. Vamos aguardar aí, pessoal. Já já a gente vai chegar na parte da área de trabalho para mais um trabalho bem sucedido aqui na nossa loja. Vamos aguardar aí, pessoal. Vamos prosseguir então aí, pessoal, para a nossa configuração. Quando chegar nessa parte aqui agora da Cortana aqui, a gente vai clicar aqui, ó, nesse alto-falante aqui, tá? Para ela prosseguir. Vamos aguardar que ela tá prosseguindo. Vamos dar continuidade aí à nossa configuração do Windows 10. Ó, vamos começar com a região. Isto está certo, pessoal? Perguntando. Selecionar o Brasil, né, e clicar em sim. Aguardar mais um momento. Pessoal, se inscreva no nosso canal, solta o like, ativa o sininho. Ajuda o nosso canal ganha ponto aí no YouTube, pessoal. E vamos embora.
Estela, hoje de teclado correto, tá perguntando aqui, português Brasil ABNT, vamos selecionar esse aqui, ó, português Brasil ABNT 2, e clicar em sim. Ó, quer adicionar o segundo layout do teclado, vocês clicam aqui em pular, pessoal, pular. Um momento, vamos prosseguir para a instalação. Por enquanto tá tudo show de bola. Já estamos indo para a reta da configuração. Nós estamos aí formatando, pessoal, esse notebook aqui, ASUS, tá? Ó, esse momento aqui muita gente se perde, é a hora que vamos conectar uma rede, tá? Você tem que fugir da rede. Automaticamente o Wi-Fi do notebook já foi instalado, por isso que está pedindo para conectar. A gente vai clicar nesse cantinho aqui, ó. Ignorar por enquanto, clicando aqui. E senão vai pedir e-mail da Microsoft, vai embolar a instalação. Essa função aqui, conecte-se. Agora, para economizar tempo mais tarde, ó. Aqui embaixo, sim ou não. Clicam em não. No momento, estamos prosseguindo aí com a instalação. Está quase na reta final aqui, ó. Quem usará esse computador? Vamos botar o nome da pessoa. Deixa eu botar aqui o nome do cliente aqui, ó, Ezequiel, é o nome do cliente da loja aqui, ó. Você coloca seu nome aí, aqui vou clicar em avançar, e logo em seguida tá pedindo uma senha aqui, tá? Cria uma senha fácil de memorizar, não quer senha, é só clicar em avançar. Se você quiser senha, você coloca a senha, depois vai confirmar a tua senha, depois vai ter que dar dica da tua senha, tá? Para você poder lembrar da tua senha quando você perder mais tarde. Sem senha, vamos clicar aqui em avançar. Quase finalizando a instalação. Ó, tornar a Cortana sua assistente pessoal. Ó, recusar. Pesa muito no sistema Windows 10, tá? Vamos recusar ela. Faça mais tarde entre dispositivo com história de atividade, ó. Não. A Microsoft bota muito propaganda nessa instalação. Ó, pessoal, a última fase aqui agora é essa. Escolha as configurações de privacidade para seu dispositivo. Essa aqui, todas as funções, deixa como tá. Tá tudo ativado. Só clicar em aceitar e já tá finalizado. E vamos abrir já já aí a área de trabalho aí nesse notebook ASUS. Esse notebook chegou na loja aqui com HD ruim, onde eu troquei o HD e agora estou formatando ele, colocando um dos 10 dentro dele. Tá, já está quase finalizando os últimos ajustes que está fazendo o Windows dentro dele. Ó, já já vamos carregar o sistema operacional. Mas aguardar aí que vai abrir a tela da área de trabalho. Estamos preparando tudo para você, onde vai abrir a área de trabalho. Esse notebook ASUS, show de bola. Tá, foi com sucesso. Realmente o HD estava queimado dessa máquina. Então vocês aí se inscrevam no nosso canal, pessoal. Ative o sininho, as notificações. Solta o like nos nossos vídeos. Perguntas que você tiver sobre formatação desse computador ou de outros, só deixar na parte do comentário, que assim que possível aí o nosso grupo aí da Ramos Info dá aquela assistência pessoal para vocês aí. Valeu, pessoal. Vamos aguardar aqui abrir a área de trabalho para que a gente possa finalizar mais uma formatação aí de notebook. Se você correr no nosso canal aí, você vai achar diversas formatações, muitos notebook diferentes modelo. Já já que vão abrir a área de trabalho para a gente poder finalizar essa formatação, pessoal. Se inscreva no nosso canal, pessoal. E vamos embora aí que já já vai abrir a área de trabalho. Quem tem um ASUS aí, pessoal, pode acessar aí a BIOS aí e dar ordem de boot com maior tranquilidade. A maioria dos notebook ASUS, padrão de ordem de boot é essa aí, muito fácil.
É num passo a passo aí que vocês não vão pagar mais técnico. Faz dentro de casa de vocês. Vamos embora aí para ampliar esse trabalho. Está quase finalizando. Fizemos a nossa formatação aqui, ó, via gravador de DVD externo. Assim você aí pode fazer com o seu pendrive, tá, pessoal? Quase finalizando aqui. Tá então, pessoal, mais um trabalho bem sucedido aqui na loja, tá? Aí o Windows 10 foi instalado com sucesso. Vamos ver aqui, ó, na notificação, dia 6 de janeiro de 2021, tá? Mais uma formatação bem sucedida. Fizemos aí a formatação desse ASUS pela via gravador externo. Se você quiser formatar também pelo pendrive, com maior tranquilidade, ok? Mais um trabalho bem sucedido aqui na nossa loja da Ramos Informática. E amanhã a gente volta com outros vídeos sobre tecnologia. Um forte abraço a todos. Se inscreva no nosso canal, solta o like. Até amanhã. Fui, tchau, pessoal.